Bebê a bordo, comigo, Dr. Rogério Costa Almeida. Até já. Olá, sejam bem-vindos a mais um programa aqui do nosso canal, canal do Dr. Rogério Costa Almeida. Sejam bem-vindos, mas antes de mais nada, se inscrevam, deem o seu like, curtam, para que vocês recebam novas notificações de que nós estamos aí entrando na sua casa. O nosso canal é assim, são programas em que a gente vai direcionando vocês a vários tipos de vídeos, vários tipos de assuntos aí relacionados a temas de área médica, temas de pediatria. A gente tem vários quadros aí também falando sobre assuntos. A gente tem muito entretenimento também. A gente tem vídeo para as nossas crianças. Então acompanhe o nosso canal. Hoje a gente vai estar falando aí do nosso programa Bebê a Bordo, mais uma coletânea aí para você. E a gente vai estar falando aí de um assunto muito importante, não é, baby? É isso mesmo, hein? Olha, vocês todinhos assistam aí o programa aí do Bebê a Bordo, comigo e com o tio Rogério, tá certo? Eu sou um novo personagem aí que tô entrando aí no nosso canal pra gente poder estar passando pra vocês muitas informações aí de tudo quanto é assunto relacionado aos bebês. E lembre-se bem, hein? Tem que me amar! Viu, gente? Não se esqueça! E hoje o assunto, né, tio Rogério? O que, que a gente vai falar sobre hoje? Então é isso aí, baby. A gente vai estar falando aí sobre um assunto muito importante relacionado a você, bebê. É isso mesmo, a gente está falando sobre refluxo gastroesofágico. E a gente volta já já, é rapidinho, em 5 segundos. Gente, aproveite aí para ver, hein? É assunto relacionado aos nossos queridos e amados bebezinhos. Comigo, Dr. Rogério Costa Almeida, e a gente volta já já. Até já. Voltamos aí. E o assunto de hoje nada mais é do que um assunto muito importante para você, mamãe, papai aí de primeira viagem, que quer saber um pouquinho mais sobre esse tipo de acometimento aí dos seus bebês. A gente confunde muito o refluxo do gastroesofágico com doença do refluxo gastroesofágico, tá certo? Existem algumas diferenças. O refluxo gastroesofágico é algo que é normal do bebê. E a doença do refluxo gastroesofágico é algo que acomete o bebê, trazendo transtornos aí no dia a dia para sua evolução, principalmente aí na hora da sua deglutição, do seu alimento, no caso, aleitamento materno, ou às vezes um aleitamento artificial, ou às vezes até mesmo um alimento, tá certo? A dificuldade principalmente de absorção e também principalmente de evolução desse alimento até o trato gastrointestinal, tá? Então, primeiramente, a gente vai dar uma noção muito rápida para vocês do que significa o refluxo gastroesofágico. O refluxo gastroesofágico nada mais é do que a volta do conteúdo do estômago, tá certo? Pode ser leite, alimento, o que for, para o esôfago, tá certo? Entre eles, existe uma região que tem como função controlar este retorno, abrindo somente para a passagem dos alimentos quando são engolidos. Algumas vezes essa região ela se abre, tá certo? Independentemente das deglutições, permitindo a passagem do conteúdo do estômago
para o esôfago. O esôfago nada mais é do que um prolongamento, tá certo? Daqui dessa região aqui do pescoço, ele tem uma parte no pescoço, uma parte no tórax e uma parte no abdômen. Então ele é como se fosse um caninho por onde passa a primeira fase aí dos alimentos que a gente deglute ou ingere, tá certo? Para até o estômago ser absorvido lá no abdômen. Tá bom? Então, é esse aí o esôfago. Depois do esôfago, a gente tem o estômago. Depois do estômago, a gente tem o intestino. Só para vocês terem mais ou menos uma ideia do que significa. E o baby tá aí, não tá, baby? Ai, eu tô aqui, viu, João Rogério? Só escutando aí. E vocês têm que me amar, hein? É isso aí, baby. E a gente tá falando sobre refluxo gastroesofágico, hein? É isso mesmo. Então, gente, independentemente aí das deglutições, como eu falei para vocês, tá? Permitindo a passagem do conteúdo do estômago para o esôfago. Isto é o que classifica como refluxo gastroesofágico. Como no estômago existe, além dos alimentos, o ácido clorídrico, que é um ácido que queima os alimentos que estão sendo deglutidos aí pela nossa boca, tá certo? É necessário para a digestão. O refluxo ele pode ser ácido, principalmente quando não há o alimento. Esse conteúdo do estômago não deve permanecer no esôfago porque pode ocasionar lesões. Conforme a nossa região aqui do esôfago para o estômago, ela vai recebendo os alimentos ou não. Quando a gente tem um refluxo gastroesofágico, existe, mesmo não tendo alimento, uma fase em que a gente secreta um ácido chamado ácido clorídrico. E esse ácido clorídrico vai queimando a mucosa por dentro, podendo ocasionar aí problemas aí para o nosso bebê, ou às vezes para nossa criança, ou às vezes até mesmo no adulto, tá? Não só existe refluxo gastroesofágico na criança, no bebê, mas também no adulto. Tem muita gente aí que se engasga às vezes por causa de refluxo, tá? Eu já vi isso várias vezes também, tá bom? O refluxo, gente, ele pode ser considerado normal para as crianças? Com certeza. Ele é normal, tá certo? Às vezes as crianças ingerem algum tipo de alimento e nessa fase que está ingerindo esse tipo de alimento, acontece de às vezes não estar ingerindo na velocidade que tem que ingerir. Por isso que muitas vezes eu falo que a posição em que o bebê está mamando ou está se alimentando é muito importante. Às vezes tem bebês que mamam deitados, isso não pode acontecer, porque quanto mais deitado mama, mais refluxo pode acontecer. A gente tem que obedecer à gravidade. O leite, no caso, o alimento, ele tem que seguir de cima para baixo. Ele acompanha a gravidade. Então é importante que a criança muitas vezes esteja mamando na posiçãozinha mais em pé, tá? É normal regurgitar em algumas fases dos primeiros meses de vida, principalmente no início aí da lactância, tá certo? No início aí que o bebê está começando a mamar o seu leite. Se a criança estiver ganhando peso, como eu sempre falo aqui, às vezes a criança está regurgitando, às vezes ela está tendo um certo refluxo, mas se ela está ganhando peso, está se desenvolvendo bem, não tem crise de falta de ar, nada disso, a gente segue o nosso caminho e tudo vai dar certo, tá bom? Não tem problema, não é doença do refluxo gastroesofágico, e sim um refluxo gastroesofágico, tá? Agora, claro, se por exemplo as crianças começam a vomitar em várias quantidades, acabou de mamar, vai lá, vomita uma quantidade muito alta aí de leite ou às vezes de alimento, aí a gente tem que ficar observando, porque existe o perigo às vezes dessa criança broncoaspirar. Por isso que é muito importante a todos os papais e mamães que quando tiverem aí fazendo o período de amamentação do bebê ou alimentação, que façam eles arrotar. É importantíssimo isso, tá certo? Bom, então como eu falei para vocês, bebê que está crescendo bem, está crescendo normal, está ganhando peso, não tem o que se preocupar. O refluxo ele é considerado como fisiológico e não como patológico, tá? Gente, vômitos e golfadas são tipos de refluxo? Todos os bebês eles podem ter facilidade de regurgitar, ou seja, retornar o que está no estômago para a boca. As famílias às vezes chamam de golfo ou golfadas, tá certo? Quando são em pequenas quantidades. E às vezes nem implicam em esforço das crianças para este retorno. Se esse esforço surge, geralmente são chamados de vômitos. Essas duas manifestações podem ser chamadas de refluxo. Então, quando a criança vai lá e está mamando e vomita,
uma grande quantidade de leite, isso já é considerado um vômito. Agora, quando a criança está vomitando, no caso, está eliminando uma pequena quantidade de leite, isso já é um golfo, tá certo? Então vamos saber aí qual é a diferença. O golfo são pequenas quantidades e o vômito são grandes quantidades de leite que são eliminadas, que precisam ser investigadas, tá bom? Bom, os bebês menores, eles estão mais expostos a manifestações de refluxo, com certeza. Principalmente aí os bebês menores de 6 meses, tá certo? Sendo normal nessa fase de desenvolvimento, se a criança estiver dentro dos parâmetros que eu relatei para vocês. Ganho de peso, desenvolvimento adequado, não tem problema de dispneia, falta de ar, não tem frequentemente cianose, não ficam roxinhos, nada disso. Então tudo bem, tá dentro desses parâmetros que eu falei para vocês, ok, tá tudo certinho, não tem o que o papai e a mamãe se preocupar, tá bom? Bom, o que que acontece? Às vezes, bebês que são prematuros têm um índice maior de refluxos, tá certo? Por quê? Porque o esôfago deles é muito pequenininho para absorver uma quantidade de leite. Por isso que é importante que todas as mamães e os papais tenham, às vezes, um período de amamentação, não só de 4 em 4, de 5 em 5, de 6 em 6, onde o bebê, às vezes, vai querer mamar mais para poder se alimentar. Não, façam períodos menores de 2 horas, de 3 horas, para que esse leite seja muito bem absorvido e que para o bebê não vá com aquela voracidade, aquela ansiedade para mamar. Às vezes o bebê ansioso é aquele bebê que mama, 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 chora durante o peito também, briga com o peito. Então o bebê precisa estar num ambiente calmo, o bebê precisa estar num ambiente saudável, a mamãe precisa estar tranquila, o mamilo tem que estar bem asepsiado, bem limpo para poder oferecer esse mamilo para a criança, essa mama para essa criança, e principalmente também a criança precisa mamar em quantidades de tempos menores, em vez de 4, 5, 6 horas, mamar de 2 em 2, de 3 em 3 horas, para que não ocorra um índice maior de refluxo, tá certo? Então, o que que acontece, gente? A partir do momento em que o refluxo começa a apresentar alguns sinais, por exemplo, como perda de peso, essa criança está sendo avaliada pelo pediatra mês a mês e todos os meses não está ganhando peso. Essa criança ela tem uma dificuldade tremenda para poder principalmente se alimentar de leite. Essa criança começa a ter uma palidez cutânea mucosa que a gente caracteriza como uma anemia, tá certo? Isso tudo, ou então, por exemplo, uma recusa alimentar, ela briga com o peito toda hora e ela não quer mamar. Ou, às vezes, até vômitos com sangue. Isso é indicativo de que esses sintomas já não são de refluxo fisiológico, que a gente chama, que é aquele refluxo normal do bebê, que às vezes até se confunde com golfo, tá certo? Mas, sim, de uma doença do refluxo gastroesofágico, que precisa ser avaliado pelo pediatra para que ele possa fazer um encaminhamento para o gastro infantil e esse gastro infantil avaliá-lo, fazer alguns exames para que possa diagnosticar essa doença do refluxo gastroesofágico e identificar a causa, principalmente para que esse bebê possa ter um desenvolvimento melhor. Não pode esperar 1 mês, 2 meses, 3 meses, vendo que a criança está perdendo peso demais, não está ganhando, algum sinal está acontecendo, tá certo? Não é um simples refluxo gastroesofágico, já é uma doença do refluxo gastroesofágico, tá? E o que que acontece? O que que o ácido aí pode causar no bebê, tá? Gente, a presença de ácido no esôfago por muito tempo pode ocasionar uma inflamação chamada de esofagite, que é uma inflamação no esôfago, que pode se manifestar com dor, queimação, azia e provocar até vômitos com sangue, tá certo? Há relatos, às vezes, de dor intensa, o que impede a criança de comer, tá? Detalhe, se retornar este conteúdo ácido até a garganta ou a região de entrada do ar para a respiração, a criança pode desenvolver até uma pneumonia ou uma broncopneumonia por aspiração, tá? Então, assim, o refluxo doença ou a doença do refluxo gastroesofágico
Ao contrário do refluxo fisiológico, necessita de tratamentos específicos, exames específicos e especialidades específicas, como eu relatei para vocês. No caso, um gastroenterologia infantil, tá certo? Só um momentinho que a gente volta já já. É que o tio Rogério, ele foi colocar uma música de fundo pra gente continuar nosso assunto, hein, papai e mamãe? Fiquem atentos aí, refluxo gastroesofágico. Sou eu mesmo, baby, que tô participando agora do nosso canal. É isso aí, tio Rogério, vem aí pra explicar mais. É isso aí, gente. Tô voltando aí com o nosso Baby, estreando hoje no nosso quadro, no nosso programa Bebê a Bordo. E eu tô aqui para de coração tá falando para vocês esse nosso principal assunto aí. Eu coloquei uma musiquinha de fundo porque fica gostoso, né? A gente poder tá falando um pouco mais descontraído aí sobre esse assunto que é muito importante pro papai e pra mamãe, tá, gente? Bom, como eu falei para vocês, sobre o refluxo gastroesofágico, existe uma diferença entre refluxo gastroesofágico e doença do refluxo gastroesofágico, tá, gente? Quem tem maiores chances de ter aí doenças como o refluxo gastroesofágico? Gente, geralmente quem tem esse tipo de prevalência aí de incidência são crianças que têm problemas neurológicos. Aquelas crianças às vezes que nascem com microcefalia, com paralisia cerebral, com hidrocefalia, algum tipo de problema neurológico. Prematuros, bebês prematuros, pequenininhos, aqueles que nascem antes do tempo. Bebês obesos demais, às vezes aquele erro alimentar, por isso que eu sou totalmente contra engrossante. Odeio engrossante para bebê. Não pode, tá certo? Portadores de pessoas, crianças que são portadores de problemas e doenças pulmonares, como por exemplo fibrose cística, que é um assunto que a gente vai falar mais para frente, ou displasia broncopulmonar, tá certo? Gente, e também crianças que às vezes, bebês que nascem com malformações congênitas do trato digestivo ou do aparelho digestório, como por exemplo hérnia hiatal, hérnia diafragmática, atresia esofágica, fístula traqueoesofágica, e são assuntos que a gente mais para frente vai falando, tá? Então é isso aí. Bom, o que que faz com que a gente suspeite de que episódios de refluxo em nossos filhos, em nossos bebês, sejam patológicos? Gente, a criança que tem a doença do refluxo gastroesofágico usualmente é um bebê muito choroso, que não ganha peso, que apresenta um sinal de sofrimento, tá certo? Relatem isso ao pediatra. É importantíssimo esses dados. Eu valorizo muito que o papai e a mamãe falem aí para mim. Por quê? Porque é através de vocês que a gente vai ter uma noção para poder chegar a um bom diagnóstico para os nossos queridíssimos bebês, tá certo? Irritabilidade também pode apresentar, golfadas às vezes em excesso, como vômitos. Tá bom? Isso faz com que haja uma necessidade de uma melhor avaliação médica, pediátrica aí, e principalmente aí, em último caso, de um encaminhamento para o gastro infantil. Tá bom, gente? Bom, outra situação aí, talvez, seja também os tipos de leite que o papai e a mamãe estejam utilizando. E aí vai o recado do Baby para falar para vocês sobre uma coisa muito importante. É isso mesmo, gente. É o seguinte, papai e mamãe, vamos tentar no máximo dar o leite materno para nós, bebezinhos, tá certo? Mas caso não haja possibilidade de poder estar amamentando a gente, então usem uma fórmula láctea que seja bem de bastante cuidado com a gente, tá certo? Uma fórmula láctea que seja mais ou menos parecida com leite materno, que não seja qualquer tipo de leite, tá certo? Não utilizem leite de caixinha e principalmente engrossante nos nossos leites. Isso é muito prejudicial para a nossa saúde. E o baby não gosta de chupeta, chupeta faz mal, tá bom? Inclusive, chupeta pode também ajudar a favorecer o refluxo gastroesofágico, tá certo? Não se utilizem dessa prática, tá bom? É o recadinho do baby.
É isso aí, gente. E o Baby deu um recadinho importante aí para você, papai e mamãe, hein? Bom, gente, caso às vezes haja uma suspeita de episódios de refluxo que sejam patológicos, ou seja, doenças do refluxo gastroesofágico, é importante que esse papai e essa mamãe, durante a consulta com o pediatra, possa relatar todos esses sinais e sintomas. A gente pergunta quais os tipos de leite que estão tomando, se está tendo engrossante, se não está. Então é importantíssimo esse tipo de situação, onde a gente possa ajudar ao máximo vocês a adequar um leite, tá certo? Que seja bem propício para a idade aí do nosso bebezinho e principalmente também fazer um bom diagnóstico e diferenciar refluxo gastroesofágico, que é o fisiológico, que é o normal, golfo também, de doença do refluxo gastroesofágico, tá certo? Gente, quando essas crianças apresentarem choro, irritabilidade, golfadas demais, vômitos, isso tem que ser relatado pra gente, para que às vezes a gente possa encaminhar aí para um gastro. E se houver às vezes alguma patologia como essas que eu relatei para vocês aí, há necessidade de encaminhamento para outras especialidades, às vezes até um tratamento cirúrgico, mas normalmente se faz um tratamento que seja clínico, tá certo? A melhor forma de tratamento clínico é às vezes a gente se utilizar de medicações, principalmente medicações que diminuam esses vômitos ou às vezes até essas golfadas, tá certo? No caso, para que não prejudique aí o peso do bebê, tá certo? O ganho de peso e principalmente o desenvolvimento, tá? E às vezes, como eu falei, a gente faz uma avaliação do gasto infantil, ele prescreve algumas medicações também para poder ajudar aí o desenvolvimento e principalmente o ganho de peso ponderal do bebê mês a mês. E também, às vezes, para que se evite um caminho aí para um ato cirúrgico, aí, um tratamento cirúrgico, de acordo com o cirurgião aí gastrointestinal, tá certo? Ou às vezes até um cirurgião infantil. Mas é importante que a gente estabeleça todos esses parâmetros para que a gente possa estar diferenciando refluxo gastroesofágico de doença do refluxo gastroesofágico, tá certo? Gente, esse é o nosso bebê a bordo. Espero que vocês tenham gostado aí do nosso assunto, do nosso programa Bebê a Bordo. E o Baby tá aí. A partir de hoje ele vai estar sempre comigo no nosso programa Bebê a Bordo. A gente tem outras coletâneas. Procurem aí os bebês a bordo que a gente fez aí para vocês. A gente falou sobre refluxo gastroesofágico agora e doença do refluxo gastroesofágico. Falamos sobre reações alérgicas também em bebês, está lá no outro bebê a bordo, dê uma procuradinha aí, tá certo? A gente tem uma coletânea de vídeos no início do nosso canal, em que a gente está falando desde quando a mamãe engravida, o que deve ter ser feito. Compartilhe esses vídeos com as gestantes. A gente também fala sobre vários cuidados com os recém-nascidos. A gente falou também aí sobre os exames que devem ser feitos na maternidade com os nossos queridos RRNs recém-nascidos, tá bom? E é isso aí. Essa é a nossa configuração, a nossa dinâmica do nosso canal. Eu espero que vocês tenham gostado e a gente vai partindo aí para a finalização do nosso Bebê a Bordo. Finalizando aí o nosso Bebê a Bordo, a gente está indo embora e eu espero que vocês tenham gostado do nosso programa de hoje, Bebê a Bordo, que falou aí sobre doença do refluxo gastroesofágico e refluxo gastroesofágico. Espero que vocês tenham gostado e a gente vai fazer a finalização assim aí da nossa aberturinha com o nosso Baby. Ele está chegando! Eu não sei.
papai e mamãe ensina desde pequenininho. Com muito amor, muito alivite, muito carinho. Falem também em Deus para nós.